crianças, como é que vocês estão? Tudo bem? Bom, estamos aqui para mais uma aula de ensino religioso, né? Graças a Deus. Já estamos finalizando a semana, mas estamos aqui, né? Juntos. Bom, então eu quero desejar a vocês um feliz 2021, tá? A todos vocês, as suas famílias. E que possamos ter neste ano, principalmente, o mais desejado, né? Saúde, muita saúde, e vamos cuidar dela, né? Com mais amor, com mais cuidado, com mais respeito, tá bom, criançada? Então, vamos todos cuidarmos um dos outros para que a gente possa ter mais saúde, né? E hoje, nós vamos continuar falando sobre um assunto, né, que é muito interessante, muito importante, que faz parte dos valores, né, dos valores que agregam a nossa vida, que vamos falar hoje sobre a disciplina. Vocês já ouviram falar nesta palavrinha, disciplina? Com certeza você já deve ter ouvido, né, alguém falar, alguém é disciplinado ou alguém é indisciplinado, né? Bom, então, hoje nós vamos comentar, vamos falar, vamos entender, né, o que é ter essa disciplina, ser alguém, um agente disciplinado. Bom, então, nós temos aí um quadro, que de acordo com o quadro, ele diz o seguinte, que no dicionário, que é o livro que mostra o significado das palavras, ele diz que disciplina significa ordem, respeito, obediência, né? Então, quando nós temos tudo isso, juntando tudo isso, nós somos o quê? Né? Obediência às leis, nós temos a disciplina, nós nos tornamos uma pessoa disciplinada. Então, aí nós temos quatro frases para a gente refletir nelas. E diz o seguinte, a primeira, ter disciplina é ter respeito de si mesmo e dos outros, né? Olha só, tem pessoas que não respeitam nem a si mesmo, né? Não cuidam de si, não tem amor próprio, né? Permite que os outros façam as coisas horríveis com ele, né? Ou seja, nós temos que ser mais disciplinados, ou seja, mais cuidadosos, ser mais respeitosos um com o outro. Isso é importante para a nossa vida, para que a gente possa ter uma vida mais feliz, uma vida mais abundante. Bom, diz também que a disciplina é uma virtude preciosa. Com certeza, né? É algo que não tem preço. Você encontrar com alguém disciplinado, realmente é uma pessoa que consegue êxitos, né? Que consegue, que tem um grande valor, né, diante da sua sociedade, no seu meio, no meio em que ele vive. É uma pessoa extremamente preciosa, né? Tem muito valor. O terceiro pontinho de reflexão diz, disciplina e respeito, valores de criança pobre. Ou seja, para vocês, crianças, né? A criança que é disciplinada e que sabe respeitar, é uma criança educada, considerada uma criança muito educada, né? Que tem pais educados, que vem de uma boa família, que tem uma boa índole. Bom, e o último pontinho, né? Que fala, criança bem disciplinada é feliz e admirada. Isso também é uma grande verdade, realmente é isso mesmo, né? Quando nós temos todas essas características, nós podemos dizer que somos o quê? Que somos disciplinados. E os outros, né, ao nosso redor, percebem e verem isso. E logo nós ganhamos o quê? O respeito e a admiração de todos. Isso é uma coisa que não tem preço, tá certo? Educação não tem preço, tá certo? Vamos conhecer aqui uma pequena história, né, que fala sobre a disciplina,
que tem como título Um Valor de Ouro. Realmente, só o título a gente percebe que é algo, né, que tem um valor que a gente não tem como colocar números, né? É um valor enorme. Bom, disciplina. Então, o poema começa assim. A disciplina é preciosa. Começa em casa ao se levantar. Horário é muito importante para a vida organizar. Olha só, né, esse primeiro parágrafozinho aí, aliás, essa primeira estrofe, como realmente a pessoa disciplinada é isso daí. Acorda cedo, né, tem horário para acordar, horário para estudar, horário para tudo, né? Então, não é uma pessoa desorganizada que joga tudo por aí, que faz a qualquer hora, a qualquer momento. Tem os seus limites, né? Sabe controlar os seus horários. Isso é muito importante. Criança bem disciplinada não precisa ouvir diariamente aquilo que já sabe que é certo. Por exemplo, escovar os dentes. Olha só! Então, a partir de agora, eu tenho certeza que vocês, né, nunca mais vão precisar ouvir da mamãe, do papai, dizer: vai escovar o dente, menino? Vai pentear o cabelo, menina? Né? Ou seja, vem comer, porque você já sabe qual é o seu horário, você já sabe, né, quando e que deve, que é obrigatório fazer aquilo naquele horário, tá? Então, preste bastante atenção nisso. Sejam organizados, né? Se organizem, porque não há coisa melhor do que um lar organizado, do que uma casa bem organizada, limpinha, cheirosinha, a gente não gosta? Pois é. Então, é isso que nós temos que ser, também nos organizar para que a gente possa o quê? Sermos mais felizes, né? Bom, a terceira estrofe. Comportar-se bem no trânsito, no recreio e na saída, na escola e durante as aulas. Disciplina e respeito, valores de criança poda. Então, novamente, né, chama a atenção. Quem se comporta bem no trânsito, ou seja, ao dirigir, né? Não só os adultos, mas também as crianças, elas andam de quê? De bicicleta. Então, no trânsito, então também quem se comporta não anda pedalando feito doido por aí, né? Correndo risco de atropelar alguém ou mesmo de cair e se machucar, como acontece muitas vezes. Tem criança que se machuca, quebra o braço, não quebra só uma vez, mas quebra duas, para mostrar pro colega que anda mais veloz, né? Que sabe andar com maior velocidade. Bom, então não é por aí. Temos que ter cuidado com a nossa vida. É a primeira lição, né, para ser uma pessoa disciplinada, é gostar de si mesmo, é proteger-se, é cuidar de si, tá? E, lógico, né, ter um bom comportamento na hora do recreio, se tem criança que não sabe brincar, que só agride o colega, então tá na hora de vocês pararem para refletir. E ainda promete, né? Briga na hora do recreio e às vezes ainda promete. Eu vou te pegar na hora da saída. Então, preste bastante atenção nisso. E tome cuidado. Nada de brigas, nada de intrigas, tá? Bom, e também tem muitos alunos que atrapalham a aula, atrapalham a professora, né? Atrapalham os outros colegas a aprenderem. São o quê? São realmente crianças indisciplinadas. Mas eu tenho certeza que vocês, a partir de agora, aquele que não era vai se tornar uma criança mais educada, vai mostrar para os outros que você é capaz de ser o quê? Alguém educado, alguém pólido, capaz de obedecer. A última estrofe diz: é preciso ter disciplina para tudo, andar, conviver, autocontrole, equilíbrio em tudo. Assim fica mais fácil viver. Essa é uma grande verdade, tá? Quando a gente, nós somos disciplinados, nós convivemos e vivemos melhor no meio daquela sociedade, tá? Isso é algo que é indiscutível. É uma grande verdade, né? É uma grande verdade. E se a gente colocar em prática, nos tornarmos mais disciplinados,
a gente conquista tudo, né? Nós conquistaremos, com certeza chegaremos à tão sonhada felicidade. Bom, então nós finalizamos a nossa aulinha de hoje, né, com esse assunto, disciplina. Espero que vocês tenham entendido, que coloquem aí em prática, tá bom, crianças? E deixa aí uma pequena atividade, né, para que vocês possam estar respondendo a árvore, né? Podem pintar, decorar, de acordo com o que vocês acharem legal, tá? É uma árvore da disciplina. Então, vocês vão colocar a palavra dentro dos coraçõezinhos que representam para você a disciplina, tá bom? Certo? Então, dê um lindo colorido a cada balãozinho e escrevam dentro o que vocês desejam, tá? Então, um cheirão e até a próxima aula.